Se você gosta de cantar, gosta de dançar, gosta de humor. Agora pare, você nunca entrou na casa de banho, fale água, está cheirada. Não perca mais tempo. Envie teu vídeo para o nosso WhatsApp. Segue as nossas páginas, inscreva-te no canal e ativa o sininho de notificações. Já está!